Olá, inscritos do canal Macedo Esteves Imóveis. Estou no bairro Vila Nova, em Guaba Grande, região dos Lagos, Rio de Janeiro, para mostrar para vocês aqui um repasse de financiamento de um lote de 450 metros quadrados, pronto para construção, com água, luz no local, internet, ônibus, van muito próximo, posto de saúde, comércio, escola. É um bairro em franco crescimento, muito próximo da Via Lagos, a 5 minutos da saída da Via Lagos. Um lote muito bom, com planinho. Já tem um alicerce aqui, de uma casa de um quarto. Está destruído, mas o alicerce ainda está por aqui. De repente consegue aproveitar alguma coisa. As condições da transferência vai estar no link do site ou na descrição desse vídeo. Meus amigos, é mais uma oportunidade da casa própria, lote de 450 metros no Vila Nova, Guaba Grande, bairro em crescimento, oportunidade para quem pensa na sua casa própria e com a facilidade, né, que é financiamento direto, sem comprovação de renda, sem SPC, Serasa e Protesto, essas coisas todas, tá bom? Bom, fico por aqui, deixe seu like, curta nossos vídeos, inscreva-se em nosso canal, comente, compartilhe. Estamos sempre em busca de novas oportunidades para trazer para vocês. Vejam bem, pensem e comprovem mais essa oportunidade da Macedo Esteves Imóveis. Fique com Deus, meus amigos. Deus abençoe a todos. Cidade de Guaba Grande. Minha cidade. Cidade que eu escolhi para viver.